o debate global sobre a situação atual da indústria jornalística em relação ao contexto do desenvolvimento das democracias é um debate que tem que ser dado em várias frentes. Por exemplo, nessa situação que se acelera com a crise do Covid, nós estamos verificando um outro problema que não é de menor envergadura, que é o problema da viabilidade econômica das várias empresas de mídia, sobretudo de empresas locais. Alguns especialistas estão chegando, inclusive, a usar expressões como desertos midiáticos em alguns países, ou seja, onde haverá um apagão, um blackout de empresas de mídia em determinadas regiões, porque elas simplesmente não têm condições de continuar existindo. Ou alguns estão falando de um evento de extinção mediática, em alguns casos. Mas por que eu estou fazendo referência a esse problema que nós também alertamos num relatório que saiu um pouco mais no começo do ano, quando se acelerou a pandemia e se viu que as empresas de mídia estavam sendo atacadas por esse problema? É porque uma das questões que está relacionada a isso é essa crise global de desinformação que o secretário-geral das Nações Unidas chegou a chamar de uma infodemia. E essa relação, essa crise, ela evidentemente tem a ver com várias peças desse quebra-cabeças, e uma dessas peças, evidentemente, é uma autocrítica da posição da mídia em relação a esse processo. Mas essa autocrítica não necessariamente chegará a uma conclusão de que a mídia se equivocou, mas esse debate é importante no sentido de como todos os atores envolvidos, inclusive a mídia, mas também os governos, também os organismos internacionais, têm que se atualizar e mudar as suas estratégias para lidar com um fenômeno que, efetivamente, com todos os esforços que nós estamos fazendo, não estamos dando conta do tamanho da agenda. Eu termino com um exemplo que sempre me chama a atenção. Em algum momento do ano, por exemplo, uma das grandes plataformas de internet disse que identificou 40 milhões de posts que poderiam ter um problema de desinformação, ou as mal chamadas fake news. Nesse mesmo período do relatório, todo o esforço de fact-checking que foi feito não chegou a analisar nenhum por cento desse volume. Isso não quer dizer que não seja importante seguir fazendo fact-checking, mas nós estamos diante de uma situação de tal envergadura, de tal problema sistêmico, que todos os atores vão ter que contribuir com esse diálogo e com uma autorreflexão sobre o seu papel nesse atual contexto.